Net Virtua foi eleita pela terceira vez a melhor banda larga do Brasil. Tem desde internet rápida para quem está começando até 12 mega. Tem velocidade e preço para todo mundo. Gente, internet é net. E que caia um raio na minha cabeça se isso não for verdade. Pode cair. Vai. Cai. Para, para! Internet é net! Internet é net! Internet é net. Net Virtua a partir de R$ 59,90. O mundo é dos nets.